A galera, nós já estamos aqui todo mundo pronto para sair de novo. Agora a gente vai pro pico alto. Opa, amigo, boa tarde. Para chegar no pico alto, por aqui. Vai direto, passa a rua todinha, aí fecha na direita, e a esquerda vai reto. Esquerda, né? Lá na frente. Ah, tá certo. Tá bom, beleza, obrigado. Deu tudo errado, galera. GPS mandou a gente lá buscar Fundó. E aí nós perdemos o pôr do sol. E aí a gente resolveu, pra não dar, perder viagem, né, passear pelo aqui mesmo. Então a gente vai tentar ir amanhã. E aí, tô fazendo teu hobby favorito aí, pô. Viajar com os amigos. A gente parou num restaurante aqui que não dá muito proveito. As comidas aqui são fora do nosso orçamento. E os divertimentos que tem aqui já estão acabando. Assim, deu preço, né? Os meninos pro perna me disseram. Então a gente meio que deu viagem perdida, que não vai aproveitar nada aqui. Então a gente já vai ir pra Guaramiranga, a pracinha que tem lá. Aqui é a praça. O pessoal ali me chamando, que eu vim atrás de planta, mas não tem aqui, a minha mãe quer. Rapaz, acho que não vai ter nome Rita aí não, viu? Show! Olha que coisa linda! Queria levar, mas não tenho condições. Gente, esse aqui tá melhor, meu irmão. Porta. Carta de crédito de madeira, né? Acho que tá mal. Mas vai assim, Lara, ó. Ah, meu Deus. Ei, gente, como que a gente tá? Ei, tá bom. Bota aí nos queixos. Momento só dos caras. Só pra frescar, vai. Mais. Cadê a Larissa? Esse bicho aí, ó.
Essa aqui é a área do Luiz, né? Cadê o pessoal que pula ali? Tá ali, ó, vendo ali. Nossa, jantinho, vai ser um pratinho. Insatisfeito. Já dei, Larissa, já deu. Dá lá para a bunda. Saiu ela na cara dela. Vou colocar os dois não pra você, tá bom? Tá bom, então, obrigada. Casa. Depois de muitas coisas legais, eu acho que essa praça é muito legal. Então agora nós vamos pra casa. Eu apreciei e comprei, porque é muito lindo. Ele escreveu meu nome no arroz. Aniversariante do dia, né? Já tava recebendo os parabéns da sua cachorrinha. Bom dia, né, galera? Nosso terceiro e último dia aqui. Ai. E bom, ontem nós íamos pro futebol, que não deu certo. Na programação que o Luan fez, a gente ia pro Mirante de Camará antes. Mas a gente já saiu atrasado já pro Pico Alto. Imagina pra ir pra esse outro lugar. Então hoje de manhã nós vamos tentar ir pro Pico Alto. E hoje a gente ia pra uma cachoeira, era outra, e também a gente ia pro museu. Então já perguntei aqui se a gente ainda vai pro Minas de Camará e pro museu. A Maria e o Luan querem ir. Então espero que a gente vá. A cachoeira, não sei mais, mas já foi ontem, né? Então já estou satisfeita. O Luan e a Maria, óbvio, já prepararam os nossos cafés, já foram comprar pão, já fizeram ovo, café. Mas a galera tudo ainda tá ali meio dormindo.
Mas a galera ainda tá ali tudo meio pequenininho, tem uns que já começaram a se ajeitar. Mas, né? Mais 8 horas já, eu acho. Peraí, deixa eu ver. 8 horas. Então é bom. A galera já fala, não vai dar tempo de pegar as porras, não. Mas enfim. Por agora de manhã é isso. Por aqui, ó, o tempo tá assim, nublado, mas já tá passando assim, ó, né? Então vai já limpar, eu acho, porque ontem foi do mesmo jeito. Ontem tava muito, muito nublado. Nossa, tinha muita neblinazinha assim, né, em cima das coisas. Mas hoje tá mais tranquilo e as nuvens estão tudo indo embora. Então acho que o tempo vai limpar. Nada de toró, como foi prometido no clima. E nada de frio extremo, como era de se imaginar. Ontem eu nem senti frio lá na praça, na rua, não senti frio. Eu vou aqui dar uma varridinha na casa, né, enquanto a galera se esperta ali. Porque a gente não é muito bagunceiro não, mas sujo, com certeza. Malas prontas. Todo mundo decidiu que a gente vai liberar a casa agora de manhã, vai sair, vai passear e depois vai pra casa. Todo mundo decidiu que seria melhor mesmo a gente liberar a casa agora de manhã. A gente vai, passeia, faz o que a gente quiser, almoço fora. E aí vai pra casa, porque também economiza gasolina, né? Da gente ter que estar voltando pra cá. Então agora tá todo mundo ali arrumando suas coisas, arrumando a casa. Nós vamos embora de Mangulu. Ai, gente, eu amei essa casa, amei ficar aqui, esse aqui foi o meu quarto. E dormi de rede. Pronto, tudo pronto. Felizmente já vamos. Queria ir só mais tarde, né? Pois é, né? E agora, tome padeira. Foi a roupa do tamanho do trem. Cuidado. Ei, Luinha, anda assim não, mano. Esse bicho é doido, ó. Deixa eu ter que me abaixar aqui, peraí. Agora olha pro qual lado que tu olha. Nossa, definitivamente esse vídeo é louco. Por isso que homens vivem menos. Tudo por uma foto. Achei bem legal a vista dessa. Ainda onde tava parado? Ui. Toma ele caminho ruim pra voltar. Esperando, esperando, nada desse povo, estão tirando mais fotos. Ai, colocou as pernas pra frente. E é porque era o que tava vai, mais com medo. Aí, vai. O
Sim, eu já vai. Vai embora, tá? Não, tiro. E aí, rapaz? Encontrou a gente de novo. Oi? Oi, rapaz. Seu braço aqui é cheio de cachorro, rebolado. Rebaixadozinho, né, neném?